tá aqui? Gente, acabou a luz. Acabou a luz. Nossa, olha que curioso que é. Na rua tem luz, só aqui que tá apagado. É. Ô, Paulinha, pelo amor de Deus, não vai me dizer que isso tem a ver com você. Isso não foi porque você esqueceu de pagar a conta de luz, né? Eu posso explicar. Ai, pode explicar. Peraí, que você já explica. Perdi. Sua conta. Ai, meu pé! Quem foi que deixou essa zona aqui na cozinha? Ah, quem foi que deixou essa zona na cozinha? Ah, não acredito. Pronto. Explica. O que a gente tinha combinado, Paulinha? Esse mês era você que ia pagar a conta de luz. Quer? Acontece que eu não tenho dinheiro e eu não tenho culpa por isso. Ah, não! Claro que tem! Não foi você que largou o trabalho? Ó, vamos fazer assim. Você paga a conta, a luz volta e depois a gente conversa sobre isso. Você paga a conta, a luz volta e a gente não fala mais sobre isso. Ok? Não, mas eu não tenho dinheiro, por favor, eu não tenho dinheiro. Se vira, se vira, se vira! Pede pro teu pai! Não, nunca. Eu tenho orgulho próprio. Tem muito e muita cara de pau, né, garota? Olha aqui, eu não vou pagar nada dessa vez, tá entendendo? A gente vai ficar sem luz até você resolver isso. Entendeu? Saco! Dedo, bati meu dedo, bati tudo! A gente vai ficar sem luz pra sempre. Tô nem aí. Ela disse que a culpa é minha. A culpa é minha? Tem momentos na vida, sabe, que a gente tem que ser prática. Cortaram a nossa luz. Dá pra sobreviver sem luz? Não dá pra sobreviver sem luz. Então é muito simples. Eu não tenho dinheiro. A que tem? A que paga, não é? Full House! Chupa essa manga aí, perdedor. Sabia que a senhora ia concordar comigo, viu, dona Judite? Eu sabia. Ah, tio! Oi, tio! Minha vida! O jardim da vida ficou mais colorido. A minha flor apareceu. Tudo bem, amor? Oh, quem é o gatão? Que é isso? Que assanhamento é esse, dona Judite? Minha filha! Tô velha, mas não tô morta, viu? Ah, aqui, ó. Tá bom. Em cima, tá, dá licença, viu? O negócio aqui é intimidade de família, dá viu? Dá licença, digo eu. Preconceito? Bullying? Bullying, dona Judite? A senhora não tem idade pra sofrer bullying, dona Judite. Em cima. Tá bom, dá licença aqui, dá licença, dona Judite. Ai, tiozinho bonitinho. Escuta, eu queria saber se você comprou a minha encomenda. Encomenda? Ah, sim! O remédio da calvície. Quieta, quieta! Não grita, meu amor, não grita. Não precisa ninguém saber, né? Desculpa. Então, eu depositei dinheiro lá pra você. Você viu? Ah, vi! Vi sim, claro. Então, comprou? Ainda não. Mas eu vou comprar, viu, tiozinho? Eu vou comprar. Tudo bem. Mas não esquece do tio, hein? Não vai me esquecer. Não me olvides. Não me olvides. Escuta. Quem é o broto, hã? Quem? A dona Judite? Aquele filézinho. Ah, tia, sabe o que acontece? Essa câmera, ela não tem uma boa definição, não. O quê? Não tem. Eu pessoalmente, ó, sou muito melhor. Cadê ela? Tio, um beijinho, viu? Não me darei. Tchau, queridão. Tchau. São Longuinho, Santos Pedito, Santa Efigênia, todos os santos do planeta, onde está esse dinheiro? Vai me dizer que você gastou o dinheiro do seu tio. Ô, dona Judite, eu não estou falando com a senhora, tá bom? Chata. Olha aqui, eu não ia falar nada, mas agora eu vou falar. Ah, tá louco, você tá ferrada, viu? Ah, tá devendo pra Deus e o mundo? Mas também eu é que não te empresto dinheiro. Você não paga, não paga ninguém, nunca vi. Tô tentando me concentrar aqui, ó. Eu do Laia. Ai, meu Deus.
mais de 2 anos. Eu sei que esse pode valer dinheiro. Tem precedentes antigos neles. A maioria é mais velha que eu. Como qualquer um, eu preciso de dinheiro. E espero que valha a pena. Tanto pra mim, quanto pra eles. Onde conseguiu isso? Claro! É isso! Eu vou vender minhas coisas. Ha! Olá, dona Judite, chegou. Olha lá. Ó, vou ler. Oi, este ingresso histórico é do último show dos Beatles? Não. Este ingresso é do show do Beatle, do Paul McCartney. Mas o último show dele foi esse ano e eu fui, não tem nada de histórico. Tem mesmo. Ah, mas daqui a 100 anos vai ter. Vai ter nada. Então não vale 100? Ó, amigão, no mínimo 50. Não vale nem 10, minha filha. Foi o que ele falou, no máximo 10. Faz o seguinte, leva junto um CDzinho da trilha do Dawson's Creek e eu fecho tudo por... Dá uma bola aí, dona Judite. Ah, que spoiler fraquinho seu, né, minha filha? 60 pila! Por favor, por favor, por favor! Eu, se eu fosse você, fazer uma novena. Sabe o que é novena? Ó, criada, nem pra responder. Oi, tem uma surpresa. Olha o que eu consegui. O que é isso? A grana pra voltar à luz. R$45? Paulinha, isso aqui não dá pra pagar nem um quarto da conta de luz, tá? Ah, que é? Qual é? Foi o que eu consegui. O que você quer que eu faça? Ó, liga pro teu pai. Não. Liga? Não. Tá bom, eu ligo. Não, tudo bem, tudo bem. Eu ligo. Eu ligo. Eu ligo amanhã. Paulinha. Eu prometo. In an elevator. Please, sir, I'm stuck in the lift and I have to use the loo. Oh, pedir dinheiro pro meu pai, isso é muito humilhante. Money is covered in germs and human waste, so give it to me. Não quer um golinho? Relaxa, filha. Não. Obrigada, viu, dona Judite? Obrigada por ter me deixado passar essa noite aqui, viu? O clima lá em casa tá, ó... pesado, pesadérrimo, pesadíssimo. A Kel leva tudo muito a sério. É, né? O que, que é uma conta de luz? Ah, uma continha à toa, né? Meu tio! Ai, meu Deus. Oh, meu amor, tudo bem? Ah, titio tá aqui. E aí, comprou minha encomenda? Só um minutinho, tá? Pera aí, rapidinho. E agora, dona Judite, o que eu faço? Me dá uma ideia. Ah, sei lá, minha filha, isso é problema seu. Agora você fica bem quietinha que eu quero ver meu programa predileto, tá? Ai, meu Deus. Ei? Oh. Oi, Lisa. Paulinha? Ai, eu Paulinha? Ei, Paulinha. Bart, o seu plano deu certo. O plano era mentir muito e foi o que eu fiz. Sabe o que é, tio? Vou te mandar real. É um pouco humilhante pedir dinheiro pro pai quando se mora sozinho. Mas muito pior é roubar o dinheiro do remédio de calvície do próprio tio, né? Não ia dar pra continuar mentindo por muito tempo. Mas sabe de uma coisa? A honestidade, às vezes, recompensa a gente de uma forma bem inesperada. Meu amorzinho, minha querida, nunca mais faça isso, hein? Nunca mais! Ai, tio, eu sei, desculpa, olha, tô morrendo de vergonha, não consigo nem olhar nos teus olhos, viu? Desculpa mesmo, mas eu vou pagar tudinho. Não é isso que eu tô falando. Eu não quero que você faça mais isso. Não conta pro seu tio aqui o que tá acontecendo. Imagina, você acha que o tio aqui ia deixar você passar no sufoco, hã?
Não, titio põe um dinheirinho lá pra você, no banco, pra você fazer suas coisinhas, pra você pagar suas coisinhas. Ah, oh, é só pedir help, help, help. Titio, vai lá e socorre. Ai, tio, obrigada. Oh, mas nem pensar, meu pai vai ficar uma fera. Ah, deixa pra lá. Ninguém precisa saber. Esse é um segredo meu e seu. Agora, comprou meu remedinho? Hã? Não, porque eu... Não vai esquecer do titio, hein? Não me olvides. Não me olvides. Ó, ó como é que tá. Imagina, um gato desse. Ele é um gato, né? Ah, dá um caldo. Ai, ele é um gato. Imagina. Obrigada, tiozinho. Beijo. Beijo. Ai, ah, ele é um gato. É lindo, é, né? É um tá querido. Bom, chega, dona Judite. Chega, viu? Simpática. Welcome back to Who Wants to Be a Millionaire. I can see the louco. Eu disse que ia conseguir, não disse? Ótimo. Mas vem cá, esse dinheiro que você ganhou do seu tio não vai durar pra sempre não, viu? Acho melhor você pensar numa outra forma de ganhar dinheiro. Ai, Kev, você já reparou que você tem uma certa dificuldade de curtir um momento? Você vai pagar e a luz vai... Saco. Quer? Qual é? Desculpa. Ah, liga. Não. Esqueci que... Vai me dizer que... Seu quê? Esqueci. É. Leve toda a coleção do... Ai, dona Judite, obrigada mesmo. E aí, dona Judite? Ela disse que a culpa é minha. Peraí, peraí. Deu alguma p*** aqui. Ó, ó lá, dona Salete. Ó. Oh. A dona Salete? Dona Judite? Gente, até a dona Judite assiste os Simpsons. Também deve ser a série mais bem sucedida de todos os tempos, né? São mais de 20 anos na TV. Ah, dizem que nessa época a dona Judite era mó gata. Ah. E você? O que tá fazendo parado aí? Se liga na Fox.